isso? Gente, cuidado! Tá tudo pensando! Tive uma ideia pra nossa escola ganhar a gincana esse ano. E ainda vamos entrar pra história como os mais destemidos de toda a região. E vai, tá dando enrola. Que eu ainda tenho que arrumar no meu quarto. Não! Aqui não! Poderíamos ser ouvidos. Deixa de ser babaca! Quem que vai ouvir a gente aqui? Amanhã de manhã a gente se encontra na sede. Ah! E avisem o cara aí. Vamos precisar muito dele. Ai, meu Deus, como essa menina entrou metida. E será aquele tanto cochicho em taia? Deve ser mais uma das besteiras do tião. Por que você não vai se entortar minhoca? O cara é chato, meu. O que você tá fazendo na praia até agora? Posso saber? Não pode não, xereta. Não é assunto de criança. Sou criança, mas não sou cabeça de bagre. Você não ia no mercado? A mãe tá louca da vida. Você vai apanhar. Que nada mais nascerá sem a minha ordem! Tempestade. Seu Toninho falou que leva a gente até o bonete.